Correios. Eles ainda não foram identificados. Trabalho aí da Polícia de Vitória da Conquista. O Bahia no Ar vai ficando por aqui. Obrigada pela sua companhia. Até amanhã. Tchau, tchau. Olá, seja muito bem-vindo, um ótimo dia para você. Bom dia, uma ótima quinta-feira para todos nós. A edição do